embora? Hã? Vem pra cá. Agora, bicho. Tá bom? Tá, esperei umas 9 e pouco. Você acredita que eu já tô deitada? É? Olha, aí faz pena. Sozinha. Tem, ó, e no frio desse, hein? Vem pra cá. Quer ir, vamos. Aí vai. Vem cá, vem dizer que eu tô daquele jeito. Daquele jeito, não dá. É, depois. Tá. Tem que fazer. Quer vir? Eu vou fazer o seguinte, eu... Ai, meu Deus, eu tô morrendo de dor de cólica. Você quem sabe, viu? Fica aqui à vontade, viu? Ai, eu tô em dúvida. Pior que eu prometi pra ontem, né? Não, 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 se prometeu, não tem problema, viu? Só que sabe. Mas você vai viajar amanhã mesmo? É que minha sogra morreu. Ai, morreu? Tadinha. Foi. Não, mas ela é 96 anos, e aí eu prefiro minha esposa tá lá. Aí eu tô indo pra lá. Ela morreu com quê? Madrugada, né? Amanhã cedo eu vou pra lá. Ela é? Morreu que dia? Ela morreu hoje? Morreu hoje, tá no terreno. Ah. Viu? E aí eu tô indo. Tô indo amanhã cedo pra lá. E ela já veio com a esposa, entendeu agora? Ah, entendi. Hum? Mas, é. Mas a gente dá um jeito. Você vê? Você não sabe. Mas você não tá entendendo. Como eu tô entendendo? Você que sabe. Entendeu? Você quer assim? Não, se você quiser ver. Você que sabe, velho. Mas não tem problema na sua casa? Aqui em casa eu tô só. Não corre risco de chegar seu filho de novo? Não, viajou. Eu tô só. Pesadinho, você que sabe, viu, filha? Fica com vontade, entendeu? Eu vou dar um jeito, qualquer coisa eu te dou um toque. E tá a mesma coisa, e quando chegar aí, eu faço o quê? Você bate só na campainha. Tem uma campainha em cima aqui.